Estou aqui no Rio de Janeiro, no teatro do Oi Casagrande, ao lado desse camarada que eu não vou falar que ele é humorista, porque na minha opinião ele é um grande ator, além de comediante. Ontem ele completou 39 anos de idade, mas tem um talento que, sinceramente, eu já considero ele como se fosse um veterano, porque talento realmente não falta. Eu não estou mentindo, né, Marco? E aí, galera, tudo bem? Obrigado pelos elogios. Já inflei, já, né? Momentos antes de fazer o show, já vou fazer com força total. Ah, e aí, como é que... já tem algum tempo que você não se apresenta aqui no Rio de Janeiro, né? E o que, que você tá achando da receptividade do público? Ah, o Rio, ele... Pô, ele tem... A galera é um pouco... Eu sinto que a plateia é um pouco exigente, assim, né? Cara, eles não são assim... Tem muitos lugares do país que pô, a plateia já tá rindo antes do show. Não, o Rio não, o Rio você tem que conquistar a galera. Você tem que provar que realmente para que você veio, entendeu? E isso é bom, né? Curitiba também é assim, Porto Alegre é assim, são pessoas que ficam mais assim contidas e você tem que conquistar a pessoa. Mas isso é legal, uma prova, né? Porque aí quando eu vejo aquele tiozinho que tá demorando pra rir, quando ele começa a dar risada, eu fico aliviado. E dá pra sacar mesmo isso, Marco? Você no palco, você pega essas nuances da plateia, um cara que tá mais sisudo, outro... Sim, sim. São características de atores, né? Tem atores que não, que gostam de olhar pro horizonte, dar aquela olhada pro infinito, não olha muito a galera, gosta que tenha uma luz forte na cara, eu não. Eu gosto de acender 10% a plateia, porque eu quero ver todo mundo. Olhinho, né? Eu gosto de olhar no olho. Achei interessante que você falou assim em relação ao público do Rio de Janeiro. Então, assim, não é lenda, existe mesmo uma diferença assim no comportamento, né? Por exemplo, público de São Paulo, sua terra... Do público, por exemplo, do Rio de Janeiro. Você nota mesmo uma diferença, né? Da reação. Noto. O público de São Paulo, ele é um público muito misturado. Você não tem uma identidade assim, fala assim, não, o público de São Paulo é desse jeito. Não, porque São Paulo é uma mistura, né, de pessoas que vêm do Brasil inteiro, né? O Rio não, o Rio é bem carioca, assim. E eu percebo porque eu gosto de interagir com a plateia. Então, a interação fica mais contida. Normalmente eu pergunto nomes diferentes para a plateia, né? Nossa, tem cidades que são 10 nomes diferentes, as pessoas vão falando, outro fala. E aqui no Rio eu consigo 2. Uhum. Agora, como carioca, eu vou fazer uma pergunta levando para o outro lado, né? Você falou assim da diferença de público, né? É. E a diferença em relação às piadas são diferentes? Você tem colegas cariocas também, né? Certo. Fazem comédia bem bacana também. Você acha que tem uma malícia diferente, ou a mais ou a menos, ou não? Ou de uma forma geral tá... Eu acho que o carioca é... O sotaque, a levada é... Soma. É bom, assim, esse malandro ajuda muito, assim, sabe? Então, porra, grandes... Você acha que fica tão mais fácil fazer a piada? Grandes stand-ups cariocas, tipo assim, ah, o jeito de fazer já é legal, já é divertido você ver o carioca, né? Que ele tem esse jeito de malandro, assim. E pro stand-up funciona muito, assim, já soma, né? É uma coisa legal. É, eu achei, honestamente, eu achei muito bacana, já assisti o espetáculo do Marco. E eu faço questão de te dizer isso, que eu achei muito interessante, é que assim, além de um grande ator que você é, não estou falando porque estou aqui do seu lado, eu comentei isso com várias pessoas, achei bem bacana que assim, você não tem aquele humor grosseiro, não. Você faz uma piada que às vezes é até lúdica, entendeu? É aquela coisa assim, você ri porque até você se identifica, você mostra as situações que a gente passa e diz, caraca, eu estou rindo de mim mesmo. Como a gente vive isso. E sem culpa, né? É. Às vezes você tem piada que você dá risada, mas no fundo você fica, puta, mano, pesado e tal. Mas é que eu tenho uma alma de palhaço, assim. Então eu gosto da risada tranquila, aquela risada boa, sabe? Se for pra rir, ri de mim, eu não gosto de ridicularizar ninguém. Exatamente. E hoje em dia a gente até fala quando eu brinco com nomes, depois eu peço aplauso pra pessoa. A pessoa fica orgulhosa de...
de ter aquele nome, né? É porque hoje em dia a gente fala tanto assim do politicamente correto, não sei o quê. E assim, eu percebo, né, que você, assim, em nenhum momento a gente para pensar, nossa, será? Não tem, entendeu? Uma coisa tranquila, que não ofende, não... Porque hoje em dia se fala muito disso, né, Marco? Fala, fala. As pessoas, ah, porque, poxa, você viveu de perto a história que deu uma repercussão enorme, né, do Rafinha. Pô, ele tava errado, não tava errado. É censura, não é censura. Quer dizer, aí você fica se perguntando, mas afinal, qual é o limite? É pra rir, não é pra rir? Do que se ria? Você pensa isso, Marco? Bem, pô, eu acho determinada coisa engraçada, mas eu... Pô, eu acho que não vou fazer, não se ri disso. Você pensa isso também? Já, eu já tirei piada do meu show que eu achava que não valia a pena. Era uma risada que ganhava aplausos. Até. Que você mesmo havia posto. Sim. Só que depois que eu fui... Era uma piada que fala de uma doença e tal. E depois que eu fui visitar um hospital específico dessa doença, do câncer e tal, eu resolvi tirar, porque eu falei, cara, não vale a pena. O câncer é tão ruim, cara, tá em todas as famílias, né, não, cara? Não precisa fazer a galera... Eu perco essa piada, tudo bem, mas não vou fazer, eu me sinto melhor. Não, mas é uma contra outras. Mas isso é pessoal, entendeu? Eu acho que cada um sabe o seu limite. O limite não tem que ser imposto por uns xerifes do politicamente correto. Isso é uma besteira. Mas eu acho que cada um sabe o seu limite. E o público não é bobo. Ele sabe onde ele quer ir, né? Exatamente. Tem um cara que ele tem aquela levada mais ácida e tal. Quem gosta vai ver, cara, e se amarra. Entendeu? Por isso que dá problema na TV, porque na TV é outra coisa, né? A TV é uma coisa mais família. É. Você quer que seu filho veja a TV e ele aprenda a respeitar o outro, sabe? Se desculpar quando erra. Eu acho que isso é uma coisa legal. E a TV tem esse formato. Não adianta você querer revolucionar a mídia televisiva falando, não, vamos transformar a mídia num boteco. Não vai, velho. Então, vai. Eu vou pegar esse gancho aí que você falou agora. Então, TV é uma coisa mais família. É. Você é um cara de família. Eu quero saber agora, você aguçou minha curiosidade. Então, o que, que você fala? Você tem filho? Filha. Tem uma menina. Duas. Né? Duas meninas, é verdade. É, você chega a comentar com elas, não, assiste isso, não acho muito legal, elas são muito pequenas, velho. Ah, é? É, tem dois aninhos, quatro meses. Tô bem no início, ainda não pensei. Precisa fazer essas restrições, é. Né? É. E tá feliz da vida? Ah, muito feliz, cara, muito feliz, muito legal. 39 anos. Muito legal. Na estrada direto, né, Marco? Final de semana agora você teve em outro... Porto Alegre. Foi? Foi bacana? Foi bom. Fiz o stand-up lá. Ah. Que eu tô viajando com stand-up e em algumas cidades eu tô fazendo esse. Uhum. E você tem projeto agora pra frente? Vai ficar rodando direto? Ah, eu quero ano que vem fazer um show novo, né? Eu tô com esse espetáculo, tô há 2 anos. Com stand-up também fiquei 2 anos. E pro ano que vem eu quero fazer um show novo. Que acho que... Tem uma galera aí esperando coisa nova e eu tenho muitos personagens, né? Nesse espetáculo, eu faço 5 personagens, mas na verdade eu tenho 15. Muitos. Então, muitos não, né? Tenho 15. Um jovem como você, poxa. É, mas... É muita coisa. Vou fazer uma comparação com o Chico Anísio, por exemplo. Tinha uns 200, né? Puta, acho que era mais ou menos por aí, né? Uhum. Um dia eu chego lá. Claro, com certeza. E a gente está aqui para acompanhar. Espero que nessa galera aí que você falou que está esperando, vocês incluíram também o público carioca, né? Lógico, adoro esse camarada aqui. Porra, que é muito legal. Tenho grandes amigos aqui. É uma delícia vir para cá, poder trazer. Tira um sarro também desses amigos? Tiro, lógico. No meu stand-up eu brinco. Porque vocês falam sinistro. Tem que pôr a mão aqui, né? Pra falar. Tudo carioca. Mas é uma parada sinistra. Tem que pôr a mão aqui. Quem sabe um dia ele fica... Tá falando da gente, ó. Quem sabe um dia ele fica carioca assim, sinistro. Ó, quero te agradecer o carinho, a atenção. Pô, imagina, que você teve conosco. Cara, imagina. Tá bom? E tá. Obrigado, todo sucesso do mundo pra você. Sucesso, tá aí no blog, hein, galera. Dá uma espiada toda hora aí. Que é massa. Valeu, gente. Até a próxima. Valeu.